Olá, queridos, beleza? Lendo para mais um vídeo, fazendo um vídeo aqui um atrás do outro. Terminei um agora às 23h34 e, e tô fazendo hoje, agora, um de 23h34, 30... 23 no um dia 28 do 9, 28 de setembro. Hoje eu andei mais, galera, 4 mil passos, né? Ontem foi 3 mil e alguma coisa, foi 4.065 passos, né? Significa 4km, né? Galera. As marcas que eu quero deixar bem atualizada para vocês aqui, que eu não recomendo nem para o meu inimigo, são as marcas que eu vou falar aqui para vocês que ainda está circulando no mercado. Eu não sei se vocês sabem disso. As marcas que eu não recomendo para vocês aqui, lembrando que é a opinião é minha, tá? Marcas que eu não recomendo para vocês: Friscai, Hack, aparelhos da Friscai, Alitec. Tenha cuidado, certo? São aparelhos que já estão descartados pela marca. Nenhuma aparelho da Litec tem suporte bom, mais tá certo. Tá saindo atualização aí de vez em quando só pra dar um tapinha nas costas de vocês, mas depois vai vir um fumo, certo? Escreva o que eu tô dizendo, anote, tá? A data, a hora, anote que eu tô dizendo, beleza? Porque tem hora que a marca ela se esquece, quando ela se esquecer, ela vai meter o um fumo em vocês, certo? É marcas que. Ah, tem código mágico, coisa desse tipo também. É um aparelho que eu não recomendo ter esse tipo de produto. Eu tenho aqui um América SM5, galera. Eu prefiro colocar CS nele. Morre no CS. Mas código nem em pendrive eu coloco isso não. Entendeu? É... Esses aparelhos são o que eu não recomendo. Foque muito também que tem muito aparelho no mercado. Cuidado. São aparelhos chamados FreeSky Hack, tá? O, Free sky, o Free sky Hack, que foi um dos aparelhos que eu trouxe aqui para o canal. Até fiz vídeo na esperança que ele viesse a funcionar bem. Entendeu? Tem o Frisky Hack e o Frisky Black Eagle. Eles não são oficialmente da Frisky. Aí já é outro rolo, outra coisa. Não tem nada a ver com a Free sky, certo? Então ele fica naquele negócio on-off, on-off, on-off. E até peço desculpa a vocês. Se eu fiz vídeo para vocês aqui, que eu sou um cara homem de pedir desculpa, tá galera? Quando eu cometo erro aqui, que eu não sou perfeito. <coughs> Peço desculpa a vocês Por ter falado desse aparelho aqui no meu canal Porque foi aparelho que eu tive dor de cabeça Certo, galera? A gente acreditou aqui porque era o nome Frisky. Frisky já tem um nome consolidado no mercado, isso é fato. Porém, a gente viu a decepção que teve, né? No final de tudo, realmente foi uma coisa que deixou. Todo mundo na mão nesses modelos, certo? O restante a Fiscal está se mantendo bem, tá voltando aí os canais HD. Entendeu? São coisa desse tipo, entendeu, galera? Então são esses aparelhos aí que eu não recomendo. Quando sai aí a atualização para enganar vocês, só para ganhar acesso, tipo, saiu a atualização, tô com SAT, a QR é, Code não sei o que ativa, ativação de código né? só funciona com ativação de código não é tocon, galera a não ser que agora a TOCON está assumindo que ela é tocon. aí a Tocom agora montou um servidor novo né e como uma vez um youtuber disse né ela é tocon, porém com código para meter o fumo em vocês foi o que disseram entendeu eu não estou lá estou por fora entendeu então galera são essa, esses tipos de, de aparelhos que tenham cuidado principalmente quando eu falei para vocês de código mágico você lembra então então assim, galera, vou dar um exemplo para vocês aqui. Se eu tivesse um tocon, certo, e nesse tocão eu fosse escolher um código mágico, eu escolheria, eu escolheria, escolheria Dashare, entendeu? Por quê? Porque é um servidor que está deixando de já tá, mas sempre foi bom em algumas coisas. Não é a perfeição, mas sempre foi bom. Entendeu, galera? Se eu não tivesse condições de comprar um outro aparelho e tivesse um valor acessível para mim, eu pegaria um código. Eu estou falando assim. Se eu não tivesse escolha, mas graças a Deus eu tenho escolha, entendeu? E não sou fanático por TV via satélite, eu só assisto de vez em quando, entendeu? Então, galera, são esses aparelhos que eu não indico para vocês, porque não adianta você pegar um TOCOM e botar um servidor praticamente TOCOM, porque funciona do mesmo jeito. Quando cai, cai de uma vez, mas a gente sabe que é um servidor LinkedIn, né? Entendeu? A gente dá pra perceber ali quando eles. Quando volta a Vision Sat, volta eles também. Entendeu? Aí a gente já sabe ali que estão usando ali os mesmos links, só vendendo os códigos para vocês aí. Entendeu, galera? Mas vocês viram tudo que eu tinha falado para vocês acontecendo. né? Teve estabilidade. É, a marca sofreu, vocês sofreu também. Enquanto isso, pessoas que colocou CS aí não ficou off em nenhum momento. Utilizaram normal, de boa, sem nenhum problema. Quer dizer, nem preciso falar nada, né? Entendeu? Então, queridos, é a dica que eu dou pra vocês em relação a esses aparelhos, tá certo? Leandro, quais são os aparelhos que você indica? Galera, eu vou fazer um vídeo mais detalhado para explicar pra vocês quais são os aparelhos que eu indico e que eu uso do meu, do meu uso pessoal mesmo, que eu deixo ali de confiança, sabe? Os aparelhos do meu uso pessoal, galera. Aí eu passo pra vocês quem é o primeiro, segundo e terceiro, tá bom? Então é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço. E os aparelhos de vocês? Antes de finalizar. Qual é o de vocês que vocês gostam? Eu tô vendo que, a, que vocês gostam muito do DualSat, né, galera? A, os comentários de vocês é muito do muito do e muito Atomics. Indicação nossa aqui também no canal. Certo? E vocês aí estão com o aparelho satisfeito. É bom, galera, eu fico feliz. Nem toda vez, galera, com indicação da gente, a gente vai acertar, não, sabe? Mas eu fico feliz que deu certo para vocês. Entendeu? Mas que o meu tá por aqui, galera. Nem se é. Tá ali. Tá aqui. O meu aqui ó. Tá aqui, ó Não tô usando, tá desconectado Não tô usando, são vídeos São aparelhos que eu faço vídeo para vocês, galera Fiz o vídeo, termino aqui e deixo guardado Tem um colega meu que tá querendo comprar ele, viu? Vendo ou não vendo, galera? Venda ou não vendo? Colega meu, Café, você já ouviu falar dele Ele tá querendo pegar ele o Tanig O Tanig Origin, entendeu? Tá querendo que eu baixe o preço Mas tá, eu tô baixando o preço para ele, ele tá achando muito caro Entendeu, galera? Então é isso, queridos eu gosto muito desse daqui, ó. É um aparelho que até agora está sendo satisfatório. E bom que ele carrega o celular aqui, ó. Com isso aqui, carrega. Funciona muito bem. Beleza? Então é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço. Até o próximo vídeo. Deixa nos comentários qual o aparelho que vocês gostam, galera. Gosto de ouvir os comentários de vocês também. A experiência que vocês estão tendo, se está rodando bem, se vocês não estão tendo dor de cabeça. Dor de cabeça a gente sempre vai ter. Fato. Entendeu? Mas o importante é que graças a Deus vocês estão satisfeitos, galera. Entendeu? Vocês que gostam de entretenimento. Entendeu? Cada um lembrando, cada um tem o seu gosto. Eu mesmo não sou muito fanático em estar tá assistindo televisão. Tem gente que gosta, principalmente quem gosta de futebol. Entendeu? Eu já não gosto muito de futebol. Não tenho nada contra quem curte. Entendeu, galera? Mas eu vejo que vocês estão satisfeitos quando vocês vão lá assistir. Está rodando bem. Então, galera, satisfatório demais. Isso aí. E sabendo que vocês estão contentes. Entendeu, galera? Mas eu vou fazer outro vídeo para vocês dos aparelhos que praticamente vocês já vão saber. Os aparelhos que eu gosto aqui. De minha preferência, tá bom? Então eu vou ficando por aqui, galera, um forte abraço, até o próximo vídeo. Tamo junto. Valeu, queridos. Fui.